Olá pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. Eu estou com quem aqui, gente? Sueli, gente. Apresento para vocês a Sueli, que me ajudou a vir morar aqui em Monção. Ela com o Cícero, que está lá do outro lado com o Marcelo, olha. E hoje a gente veio passear aqui, conhecer Vigo na Espanha. E vamos no supermercado para mostrar preço de telemóveis aqui para vocês na Espanha. Cícero, dá um oi pro pessoal. Olá, pessoal do canal da família. Tá vendo? Já pegou o jeito. Ó, então a gente vai entrar agora aqui no supermercado e eu vou filmar para vocês então o preço dos telemóveis, quanto que é e tudo mais. Fica ligadinho aí, vem comigo. Ó, iPhone 6 Plus, 450 euros. Esse outro iPhone aqui, não tem, não dá pra ver o preço. Olha, Samsung A50, 298. Olha, gente, o A20 azul, 174. Olha aqui o iPhone 5S, o preço que tá, 169. Olha, o Galaxy A40, 221. Gente, aí vocês pausam a tela pra vocês verem memória, todas essas coisas e tal. Esse daqui é o Xiaomi, olha. Xiaomi D, sei lá o que, sei lá o que. Tá super em alta esse celular, hein? Olha, gente, esse Samsung aqui, ó, A50, 315. É, A50 embaixo, 298. Eu acho que é porque deve ser menos memória. Aqui embaixo, ó, A40, 221. A20, ó, 174. É o dobro de memória que eles... 170. É que eles vão ficando mais caros conforme mais memória. Esse A20... Ó, o S10 aqui, ó, tá 1.109, só que é com 512 GB esse daí. Depois ali tem o S10, olha, 897, porque ele já é 128 GB. E depois tem ali também o Samsung A70, 338. Vamos pro queridinho de todo mundo aí, né? iPhone X, 878, 64 GB. E esse 827, não tá mostrando a quantidade de giga dele, é 128. Bom, galera, dá uma pausinha aí, vocês veem a diferença do preço, porque que um é mais barato e um é mais caro. O que você falou pra mulher agora, agradecendo o celular que ela pegou pra você? Falou o quê? O que você falou? Como que falou obrigado? Gracias. Gracias? Esse aqui já tá até bom no espanhol. E eu aqui andando, olha. Gente, tô perdida aqui. Eu também não sei. É graça. Eu comprei. Eu não comprei nada. Eu vou mostrar pra vocês o preço de fones de ouvido, gente, porque eu quero e eu fiquei inconformada. Olha, JBL. JBL, €22,90. Aquele ali da Sony, 33 euros. Deixa eu ver aqui. Marcela falou que essa marca aqui também é muito boa, olha. Que eu não sei que marca que é essa, 15 euros. Amor, e um JBL sem fio? Não quero com fio não, cara. Eu quero tudo sem fio agora. Tô chique, ó. Olha o tanto de fone. Cadê o seu, amor? Ah, 35 euros o JBL. É bem mais barato aqui, amor. Quanto que é esse JBL lá? 35. Não, ah, Marcelo. Lá é R$49,90 e 35 na promoção. É verdade, porque a menina do trabalho comprou e ela pagou 35 na promoção. Você vai me dar um? Hoje não. Não? Olha o que eu tenho aqui, gente. Televisão, televisão, televisão e mais televisão. Então, se vocês deixarem muito like nesse vídeo, se inscreverem no canal, eu vou vir aqui e vou gravar pra vocês o preço de televisão na Espanha. Então, vamos lá. Uma meta nossa. Muito like no vídeo pra mim gravar o vídeo pra vocês. Olha, pra deixar vocês animadinho aí, pra vocês darem muito like nesse vídeo, olha essa aqui, ó. 50 polegada Ultra HD 4K, 349 euros. Então, imagina o que vem pela frente, hein? Não esquece, gente. Muito like no vídeo que eu trago pra vocês o vídeo de TV aqui. As placas ali, Santiago da Compostela, tá, que é famoso, tá 160 km. Ah, nós queremos ir em Santiago da Compostela. É Pontevedra, que é aí na frente, e La Coruña.
isso daqui a Globo não mostra. Que o quê? Quer conhecer tanto lugar que olha aqui, vem comer no carro. Olha lá, Cícero, e aí, tá bom essa batata? É, olha, agora fazer um lanchinho pra voltar embora. Galera, paramos aqui pra abastecer o carro. E a gente tá abastecendo aqui na Espanha. Olha lá o preço que tá tremendo. Eita! R$1,29, gente, a gasolina simples aqui. Por que que tá tremendo tanto assim? R$1,29 a gasolina simples. O gasóleo R$1,19, gente. Olha a diferença do preço da gasolina na Espanha. Do lado aqui, e a gasolina já é mais barata que Portugal. Pronto, começa o vídeo maquiada, linda, cabelo solto, e volto assim, a derrota de camiseta e com essa cara de coque no cabelo. Mas é porque eu não podia deixar de vir finalizar o vídeo pra vocês, e como eu não finalizei no dia que eu gravei, eu vim aqui finalizar pra vocês. Galera, eu adorei conhecer a Espanha, conhecer Vigo na Espanha. A cidade é muito bonita, a arquitetura, sabe, é muito bacana, os prédios. É muito lindo, a cidade é muito bem organizada. Eu achei, assim, bem diferente a estrutura dos prédios, das casas aqui de Portugal. Então, eu achei, assim, bem diferente, gostei muito. Eu achei os preços de supermercado mais barato. Eu vou estar gravando pra vocês preço de supermercado, vou estar gravando pra vocês preço de televisão. Deixa muito like se vocês querem que eu traga um vídeo aqui pra vocês de televisão, que eu vou trazer um vídeo pra vocês. Vou gravar também o preço de supermercado, porque eu achei um preço bem em conta também. Vou tentar fazer alguma comparação, sabe, com supermercado na Espanha e supermercado em Portugal, pra ver, assim, os produtos que é mais caro lá e é mais barato aqui, porque é lógico que tem produto na Espanha que é mais caro, que em Portugal é mais barato e tal, vice-versa. Então eu vou trazer bastante conteúdo desse tipo aqui pro canal. Se vocês gostam de vídeo desse jeito, gente, não se esquece, se inscreve aqui embaixo, já aperta o botão do like com força aí, deixa um like bem maroto pra mim, que eu vou estar gravando e trazendo bastante conteúdo pra vocês. Outra coisa que eu ia falar pra vocês, eu gravei um vídeo também ontem com preços de maquiagens lá no supermercado, nesse mesmo supermercado que eu fui. Então, pra você que não assistiu ainda, tá nesse vídeo, eu vou deixar linkado aqui pra vocês, ou aqui, corre lá assistir o vídeo de maquiagem, que também tá bem bacana. Eu achei as maquiagens bem baratas. Eu fiz L'Oréal, Maybelline e Revlon, então vale a pena conferir, porque o vídeo tá muito bacana. Eu vou trazer vários conteúdos pra vocês em comparação, assim, sabe, Espanha e Portugal, porque pra quem caiu aqui de paraquedas nesse vídeo, não me acompanha, não me segue e tal, meu nome é Vanessa, eu sou uma imigrante vivendo aqui em Portugal, e atualmente eu saí do Porto, morava no Porto, saí da cidade vizinha com a Espanha. Então eu consigo, assim, ter esse acesso em gravar supermercado pra vocês lá, em fazer comparação de preço, bem bacana pra você poder, assim, sabe, ter uma noção de como que é o custo de vida na Espanha e de como que é o custo de vida aqui em Portugal. A diferença, se é mais caro, se é mais barato, porque todos nós sabemos que na Espanha o salário mínimo é 980 euros. Ô, Jujuba, assim o pessoal vai ficar com uma barulheira enorme no vídeo. Calma aí que você já para de brincar. Então, galera, é isso aí. Só pra compartilhar esse passeio, esse momento que a gente teve lá, que foi muito bacana, e eu gravei vários preços que eu sei que vocês gostam de estar comparando preços e tal. Um beijo, fiquem com Deus. Me segue aí que vai ter muita coisa bacana no canal. Não esquece de me seguir no Instagram também, que eu compartilho várias coisas com vocês lá, meu dia a dia, rotina e tudo mais. É isso, fiquem com Deus, até o próximo vídeo e fui!